Parabéns, Rio Formoso, por estar entre os 10 municípios pernambucanos com maior crescimento no IDEP de 2019, nos anos iniciais do ensino fundamental. É um orgulho imenso ter acompanhado o esforço de todos os que fazem a educação do município para alcançar esses resultados. Em nome da minha querida amiga prefeita Isabel Hacker, quero deixar um abraço e parabenizar todos os professores, profissionais da educação e os alunos por mais essa conquista para Rio Formoso.